Sofá Estoque, tá lembrado dessa letrinha, esse amarelo, esse azul, esse sofazinho? Hã? Lembrou, né? Sofá e Companhia, um dos lugares que mais entendem de sofá, que se tem conhecimento ultimamente. Uma variedade que não tem nem por onde falar. E olha, depois de 4 anos, a Sofá e Companhia abriu o quê? Sofá Estoque, que é a ponta de estoque da Sofá e Companhia. Não tem nada com defeito, não tem nada sujo, tem peças avulsas que foram sobrando. Então vendeu de 3 lugares, sobrou de 2, ou vice-versa, sobrou uma poltrona, eles estão colocando tudinho aqui, tá? Agora é tudo nota 10. Agora, por ser ponta de estoque, o preço vai lá embaixo. Marquinhos, corre lá, mostra. Olha o que tem. Isso aqui é um dos salões desse depósito imenso. Tem sofá que não acaba mais, sofá de tudo quanto é jeito, e o preço abaixa. Volta, Marquinhos, depois você vai ver o seu. Ele já quer ir lá pro fundo. Olha, pra você ter ideia, esse conjunto lilás aqui é o Milan. Ele tá em gorgurão estampado, 3 parcelas de 242 URVs. Um conjunto como esse, normalmente na loja, tá por 900 URVs, não é brincadeira, tá? Esse aqui do lado, embaixo, tá em algodão acetinado, é um 3-2 lugares. 3 parcelas de 221 URVs também tá dado. Agora, tem um de corino que ficou solitário. Levaram, né, o parzinho dele de 3 lugares, ele sobrou aqui, mas olha, é um sofá que você coloca em qualquer lugar. Em corino, 90 URVs, tá? Barato? Barato demais. Eles vão abrir nesse domingo nos dois endereços. Na Avenida Pacaembu 925, que você já conhece, né, que é a loja deles. E aqui nesse novo depósito que você tem que vir conhecer. A Rua Conselheiro Brotero, 744, às 2 no Pacaembu. Amanhã das 10 às 18 e esse precinho até quarta-feira só. Não vai perder porque tem muita oferta e quer um conselho? Chora! Chora bastante para pagar a vista que eles ainda vão dar um monte de desconto para você. Hoje é 263677, Sofá e Companhia e Sofá Estoque. 2 lugares bárbaros para você comprar qualquer sofá.